Você quer uma xícara de leite? Pra quê? Você trabalha muito e não tem resistência. Se cansa demais. Eu quero. Acaba emagrecendo. Os magros são fortes como aço. Você não. Marido, quando nos casamos era tão diferente. Você era outro. Agora está sempre pálido. Eu tenho a impressão de que o sol não consegue chegar até você, marido. Somos casados há 2 anos e você está sempre triste. Será que falhamos? Acabou. Não fique zangado, marido. Se eu estivesse doente, eu gostaria que você fosse o meu médico. O que faria você? Naturalmente diria: minha mulher está doente, eu vou matar um cabrito e cozinhar um bom prato para ela. E com uma pele de carneiro eu protejo os seus pés do frio. Eu não sou diferente. Obrigado, mulher. Mas você não me deixa fazer nada! Eu não estou doente. Trabalho como qualquer um. Fico cada vez mais velho como toda a gente. Só isso. E assim vamos ficar. Entra ano, sai ano. Assim mesmo. Vivendo calmamente. O trabalho vai bem. Nada nos perturba. Em filhos. É isso mesmo. Nem filhos. Minha mãe chorou muito quando eu me separei dela. Mas eu não fiquei triste. Nem podia ficar. Ninguém se sentiu tão feliz no dia do seu casamento. É preciso esperar, mulher. Esperar. Uma planta forte pode dar flores até numa pedra. É preciso esperar. Eu sei, marido. Você precisa de alguma coisa. Eu trago o que você quiser. Não gosto que você saia. Não saio. Você sabe disso. A rua é para os que não têm o que fazer. Quando, meu filho, você virá? Quando sua carne cheirar a jasmim, eu lhe direi, meu filho, que sim. Mutilado eu me dou para você. Quando, meu filho, você virá? Germa! Eu tô vindo da agenda. Esperei abrir. Adivinha o que eu comprei? Açúcar e café. Não. Agulhas, linha e lâmpada tricô. Meu marido mesmo me deu dinheiro. Porque ele já vem vindo, afinal. Você percebeu logo? Naturalmente. E o que que você sente? Sei lá. É uma espécie de angústia. Angústia? Não pode ser. Não pode ser. Mas como foi? Você podia imaginar? Nunca. Você devia estar cantando. Mas me diga, como é? Eu não sei. Olha, você já teve entre as mãos um pássaro? Já. É a mesma coisa. No sangue. No sangue. Não se canse muito. E respire sempre depressa. Como se tivesse uma flor nos dentes. Eu ouvi dizer que mais tarde eu vou sentir que ele está vivo. Vai. E o seu marido que diz? Nada. Ele gosta muito de você? Também não diz. Mas quando me abraça... Você deve conhecer tudo isso bem melhor do que eu. Tudo isso. Será que isso vale alguma coisa? Eu entendo. Entre todas as mulheres da sua idade, você é a única que ainda não teve. Eu sou a única. É claro que precisa de tempo. Minha prima esperou 3 anos.
Tantas outras esperaram. Mas 2 anos e 20 dias já é muito. Não é justo que eu me acabe assim. Muitas vezes de noite eu me levanto para pisar nas pedras, descalça. Nem sei por quê. Eu vou acabar ficando doente. Irmã, você está falando como se fosse uma velha. Olha, ninguém deve se preocupar com essas coisas. Uma irmã da minha mãe esperou 14 anos. E você tinha que ver que beleza de garoto. Com 4 meses, já estava arranhando todo o rosto da mãe. Que bom ter o rosto todo arranhado assim. Dizem que os filhos fazem a gente sofrer muito. Mentira! São as mulheres fracas que dizem isso. Essas que gostam de se queixar de tudo. Se perde a metade do corpo. Mas é uma coisa linda. As mulheres têm sangue para 4, para 5, para muitos filhos. E quando não há filhos, o sangue se torna veneno. Como vai acontecer comigo? A vida é vazia, inútil, como a minha. Irmã, eu tenho esses panos e você costura bem. Deixa, eu corto pra você. Eu nem sei como agradecer. Agora eu já vou indo que tá ficando tarde. Até logo, irmã. Não corra! O caminho está cheio de pedras. Irmã! Bom dia, irmã. Bom dia, vizinho. Onde está o marido? Trabalhando. Que isso? Não diga! Se for menina, terá o seu nome. Não, não são para mim. São para o filho de um amigo. Então que isso lhe sirva de exemplo. Nesta casa faz falta uma criança. Diga seu marido para pensar menos no serviço. Juntar dinheiro é bobagem, irmã. A gente morre e ele fica por aí. E quanto ao resto? Quanto ao resto? Bem, compete a ele, não é? Quando sua carne cheirar a jasmim, eu lhe direi, meu filho, que sim. Mutilada me dou para você. Minha cintura que lhe ofereço como seu primeiro berço. Quando, meu filho, você virá? Sabe? Eu tive 2 maridos e 14 filhos. 4 morreram. É, mas nem assim eu me sinto uma mulher triste. Eu ainda quero viver muito. Sabe, moça? As árvores duram muito. As casas também. Mas nós, a gente, se acaba num instante. Senhora. Hã? Eu queria fazer uma pergunta. O quê? Faz tempo que eu queria falar com uma senhora de idade. A senhora podia me dizer. Eu? Dizer o quê? A senhora deve saber. Por que eu não tenho filhos? Porque eu sou moça, eu devo só cuidar de ovelhas e tratar da casa? Eu quero que a senhora me diga. O que eu tenho que fazer? Mas, moça... Mas pode ser o que for, eu faço. Mesmo se a senhora me pedir para enfiar uma agulha na parte mais sensível dos meus olhos. Ah, mas eu... Ah, eu não sei nada, eu não sou nada, eu não ando nada. Eu só cantava e o filho vinha como água. Mas quem é que pode dizer que você não tem um corpo bonito? Eu, olha, moça, eu penso muita coisa que eu não devo dizer, não. Mas por quê? Com meu marido não dá pra falar muito. O seu marido, ele gosta de você, né? O quê? É, ele... Você...
Você se sente bem quando ele se aproxima, quando você se aproxima dele. Você se sente bem, é? Eu não sei. O que é que você sente quando ele se aproxima de você? Bom, eu acho que... Fala, pode ser. Nada. Hã? Eu não sinto nada. Bom, mas quem sabe alguma vez... Outro homem qualquer... Um outro? É. Quem sabe? É. Uma vez, eu acho que sim. O vizinho. Ah! O vizinho. Eu tinha 14 anos. Ele era um moço forte. Me carregou nos braços para eu soltar uma fossa. Eu tremia tanto que meus dentes batiam. De vergonha. Oi, e o seu marido? É diferente, Shiri. Ele foi escolhido pelo meu pai e eu aceitei tudo com alegria. Mas desde o primeiro dia eu pensei em filhos. Tudo ao contrário do que se passou comigo. Oh, eu acho que é por isso que talvez você não tenha filhos. Os homens devem eles mesmos escolher as suas companheiras, é. Eu vou embora. Eu não quero falar de mais nada. Você é muito moça, tem muito tempo, vai entender tudo isso e eu não quero falar de mais nada. Mas, senhora... Não, isso são coisas de honra. E eu não quero tocar na honra de ninguém. As mulheres do campo, como eu, encontram sempre as portas fechadas. Tudo por meias palavras, alguns gestos. Sempre um mistério. Sempre as coisas que não se deve saber. Até a senhora se cala. No entanto, tem o ar de quem sabe a solução para tudo. Eu não posso cuidar de nada, eu não sei de nada. Se você fosse uma mulher tranquila, talvez eu pudesse falar, mas... Está bem. Você vai compreender tudo, você é muito moça, vai entender tudo. Só Deus pode me ajudar. Não. Não, Deus não. Só os homens podem ajudar você. É, só eles. Só os homens podem ajudar você. Irmã! Você diz meu nome de maneira firme, vizinho. É porque estou alegre. E você? Está tão triste? Não, não estou. Mas teria motivos. O seu marido também é triste, não é? Ele tem um caráter duro. É, ele sempre foi assim. Que é isso? O quê? Parece uma queimadura. Não é nada, isso é o sol, Yannick. Você não está ouvindo? O quê? Não está ouvindo o choro? Não. Me parecia ouvir uma criança chorar. Muito perto. Chorando como se estivesse sufocada. Nós estávamos conversando. É. Eu já vou andando. Adeus, Irma. Você devia estar em casa. Eu fui à cidade, parei um pouco. Eu sei. Mas assim você dá motivo para os outros falarem. Eu daria uma apunhalada neles todos, se fosse preciso. Não complica as coisas. Isso não fica bem para uma mulher. Se eu fosse de verdade uma mulher... Estamos desviando o assunto. Vai pra casa. Espero por você. Não. Eu vou ficar a noite toda trabalhando. Vá para a cama e durma. Dormir.
gosto de falatório, mas por aqui a gente tem muito do que falar. Eu também não gosto. Mas quem quer boa reputação tem que saber conservar sua honra. Cuidado, ninguém tem certeza de nada. Como não tem? Para vigiar a mulher, o marido mandou buscar as duas irmãs solteironas. Eu não podia viver com elas. Elas metem medo. Acho que ainda cozinham com óleo de lamparina. Mas o que será que aconteceu? Foi na outra noite. Apesar do frio que fazia, ela passou a noite toda sentada na soleira da porta. Isso é só o começo. Daqui a pouco ela faz como as outras. Bota um ramo de flores na cabeça, pinta a boca de vermelho e sai à procura de qualquer um. Alguém viu ela com outro? Não, eu não vi. Mas muita gente viu. Muita gente. Já viram até duas vezes. E o que é que eles estavam fazendo? Conversando. Isso não é pecado? É, mas é como minha mãe dizia. Não é a mesma coisa uma mulher que vive olhando rosas e uma que fica reparando nos músculos de um homem. Nem ela e nem as cunhadas abrem a boca. Passam o dia todo limpando as paredes, as panelas, a arca. A casa delas é uma beleza por fora. Por dentro. Vamos ficar quietas que aí vem a cunhada. Hoje você fica? Não. Eu preciso vigiar os animais. Você sabe que o olho do dono é indispensável. Eu sei. Outra coisa. Você sabe meu modo de pensar. As ovelhas no campo e a mulher em casa. Quando a casa não é um túmulo. Irmã. É isso mesmo. Se eu pudesse ficar velha de repente, a boca feita uma flor murcha, aí eu podia sorrir e ajudar você a suportar tudo. Mas por enquanto me deixe. Me deixe com os meus pensamentos. Você fala de um jeito que eu não entendo. Não lhe deixe faltar nada. Eu quero viver em paz com você. Quando durmo fora, eu gosto de pensar que você também está dormindo. Mas eu não durmo. Eu não posso dormir. Irmã, o mundo não foi feito igual para todos. Por que você não vai buscar um filho do seu irmão? Eu não me oponho. Eu não quero criar filho de ninguém. Os meus braços ficariam gelados se eu pegasse uma criança estranha no colo. Com essa ideia fixa, você passa o resto da vida batendo com a cabeça na parede. Afinal, o que você quer? Eu quero. Você não é inteiramente sincera para mim. Deve fazer perder a cabeça. Eu não gosto de andar na boca de todo mundo. Por isso gosto que a porta da rua esteja sempre trancada. E que cada um fique na sua casa. Conversar não é pecado. Mas eu não gosto disso. E você é uma mulher casada. Casada. Eu aprendi que na família existe uma honra. E que essa honra é um peso que devemos carregar acima de tudo. Boa noite. Essa honra obscura e fraca e que corre dentro de nossas veias.
acho que falei demais. Me perdoa. Eu fui obrigado a pedir para você não sair de casa. Para isso sou seu marido. Não fale mais nada. Eu suplico. Chega de discussão. Tá certo. Se eu estivesse morrendo sem nenhum lençol, eu não trocava uma palavra com elas. O que elas pensam, afinal? Elas acham que eu podia gostar de um outro homem. Mesmo sabendo que para minha gente a primeira coisa é a honra. Elas têm medo que, de repente, uma força me domine e eu derrube tudo que está na minha frente. O seu marido continua querendo bem você. Meu marido me dá pão e casa. O marido, onde está? Está lá dentro, se preparando para sair. Marido! Senta. Não, não, obrigado. Eu vim para me despedir. Você vai embora com seus irmãos? Vou. Meu pai decidiu. Às vezes é bom mudar de lugar. Os lugares são sempre iguais, Eta. Não. Às vezes eu tenho vontade de ir para bem longe daqui. Tudo igual. A mesma terra, a mesma pedra. Para os homens pode ser. Para as mulheres, não. Vocês reparam nas coisas grandes e deixam as pequenas para trás. É, pode ser. Por que você vai embora? O quê? Por que você vai embora? Aqui todos gostam de você. Eu sei. Eu sempre me comportei como se deve, mas... Enfim, tudo se modifica, não é? Certas coisas não mudam. Certas coisas que nascem por detrás do muro. E nem podem mudar. Porque nunca ninguém vê. Já vai? Já. Eu quero cruzar o vale antes do amanhecer. Você tem algum motivo de queixa? Não, não. Você sempre foi um bom pagador. Irma, eu comprei todos os animais dele. É?
Seu marido gosta de ter o curral sempre cheio. É verdade. Eu já não sei onde colocar tanto animal. A terra é grande. Bem, eu vou com você da estrada. Ah, obrigado. Adeus, Ian. Ela está esperando. A chuva não vai passar. Você está com medo? Vamos. Irma! Irma! Triste Lucifer, imperador dos abismos infernais, soberano das almas danadas, capitão dos anjos rebeldes, carrasco dos culpados, rei dos infernos, eu por ti, tu por mim. Sou eu, a tua mais devota servidora que te conjura. Vem rápido, apressa-te, não demores. Pelas figuras marcadas naquele papel, pelo sangue do pássaro noturno que serviu para traçá-los, e pelo veneno de cobra do qual está embebido esta corda que as amarra, enreda-te nesta linha e não te afastes até que esteja em mãos de Irma e faça do seu coração escravo de minha vontade. Assim peço, assim quero, assim eu mando. Em troca, reitero minha devoção, servitude e obediência. Mas se não atendes ao meu chamado, serei tua mortal inimiga. Direi ao mundo de tuas baixezas e tuas mentiras. E perseguirei teu terrível nome com a cortante espada da verdade. Eu por ti, tu por mim. E outra vez mais te conjuro e te conjuro. E Irma precisa de ti. É isso. Minha única vontade é ter meus filhos nos braços. Só desse jeito eu posso dormir tranquila. Escutem todos. Mesmo que por meu filho eu seja um dia martirizada, odiada, seja morta e arrastada pelos cabelos por toda a cidade, mesmo assim eu receberei o nascimento de meu filho com toda alegria. Eu terei porque tenho que tê-lo. Ou então eu entendo esse mundo. Às vezes, quando eu tenho a certeza que jamais, jamais, uma onda de fogo me sobe pelos pés e todas as coisas ficam vazias para mim. Os homens que andam nas ruas e as pedras, tudo me parece vazio. Eu me pergunto, para que estarão aí parados? Irma! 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 Se eu pudesse gritar para que toda a cidade me ouvisse! Se eu pudesse! Eu diria que estou manchando a honra da minha própria casa. Mas eu tenho que ficar quieto. Porque quem está fazendo isso é minha própria mulher. Se eu pudesse gritar também, eu gritaria tão alto que até os mortos ficavam sabendo de minha inocência. Pelo amor de Deus, Irma. Eu não aguento mais. Eu teria que ser feito de bronze para poder suportar uma mulher que carrega tanto rancor dentro do coração e que à noite sai à procura de sei lá o quê. Quando vou pesar o trigo na cidade, todo mundo fica quieto.
olhando. À noite no campo, se toca no galho de uma árvore, até ele parece que se arrepia. Você sabe que é o vento mau que prejudica o milho bom. E apesar disso, ele continua sendo bom. Sei, sim. Só não sei o que uma mulher procura longe da sua casa. Não sabe? Não sabe? É você mesmo que eu procuro! Seu sangue! É você inteiro que eu procuro! Vamos embora. Não! Agora eu não me incomodo com mais nada. Eu quero levantar a voz. Quero! Agora que ela chegou ao fundo do poço. Pelo amor de Deus, irmã. Vamos embora. O que um braço débil como o meu pode fazer? Está bem. Eu fecho minha boca. Desse jeito. O que é que você tem? Pobre de você, irmã. Tem alguma ideia estranha que a gente não entende? E que não pode ser boa? Para subir al madero, para quitarle los clavos a Jesús el Nazareno. Oh, la saeta, el cantar al Cristo de los gitanos, siempre con sangre en las manos, siempre por desenclavar, cantar del pueblo andaluz. Todas las primaveras anda pidiendo escaleras para subir a la cruz, cantar de la tierra mía que echa flores al Jesús de la agonía y es la fe de mis mayores. ¿O no eres tú mi cantar? No puedo cantar ni quiero Jesús del madero, sino el que anduvo en la mar. O no eres tú mi cantar, no puedo cantar ni quiero a ese Jesús del madero, sino el que anduvo en la mar.
já estão tomando água santa. E você? Já escolheu? Ainda não. Eu ouço as mulheres reclamando que fazem essa romaria 8 anos inutilmente. Veja lá o que você vai fazer. É você mesmo, é? Sou eu mesma. Por quê? Por que veio, hein? Pela água. E o seu marido? Está bebendo com os outros. Irmã, aquela vez eu não disse. Eu não queria. Mas agora... Agora não precisa mais. Eu já sei de tudo. O que me faltaria ainda saber? Aquilo que não se pode tocar. Aquela coisa pesada que caiu sobre sua casa. Eu não estou entendendo. A culpa é do seu marido. Casa dele, nem o pai, nem o avô, nem o bisavô nunca teve raça. Ter um filho pra eles era tão difícil como se abrisse o céu ou a terra. Mas dá uma pena ver que uma maldição dessa caiu sobre uma moça tão bonita como você. Quando eu te via aqui parada, me cortou o coração. Sabe por que as mulheres vêm aqui? Hã? Procurar um outro homem? Quê? É isso mesmo. É dessa forma que o santo faz um milagre. Olha, o meu filho, ele está esperando. Minha casa precisa de uma mulher. Vá ao encontro dele. Quanto a mim, eu vou ficar muito feliz. E o meu filho é como eu, tem bom sangue. Vá ao encontro dele e não pense nos outros. Quanto ao seu marido, não se preocupe. A minha casa tem lugar bastante para ele também. Cala essa boca! Você pensa que eu poderia viver com outro homem? Que eu me sujeitaria a implorar aquilo que eu mereço há tanto tempo? Ah! Se você me conhecesse, você não falaria assim. Eu não peço nada a ninguém. Está bem. Fica aí, parada, sozinha. Meu filho vai encontrar uma mulher pra ele. Filho. Se lamentando por uma coisa obscura que não ganhamos e pela qual não posso lutar.
E tem mais, minha irmã. É uma coisa que não me faz falta nenhuma, viu? É isso mesmo. É bom que você saiba. Eu só me importo com o que eu tenho na mão, com o que eu posso ver e tocar. O que você pode sentir. Só o que você pode ver e sentir. Mais nada. Então me abrace! Me sinta! Isso. Estou sentindo você agora. Só você. Isso é tudo. Isso é tudo. Então, o que é que você procura em mim? Você. Só você. Eu sei como é. Uma casa. Uma mulher. Mais nada. Claro. Como todo mundo. E os filhos? Filhos não têm importância, irmã. Será que eu vou ter que gritar no seu ouvido para que você entenda? Quer dizer que você nunca pensou nele? Um filho? Nem quando viu que eu queria um... Nunca. E nem devo esperar por filho nenhum. Não. Você precisa resignar-se. Viver em paz. Você e eu, com doçura, com amor. Me abrace. O que é que você quer? Você mesma. Tão linda. Me abrace. Escalera para subir al madero, para quitarle los clavos a Jesús el Nazareno. Oh, la saeta, el cantar al Cristo de los gitanos, siempre con sangre en las manos, siempre por desenclavar. Cantar del pueblo andaluz, que todas las primaveras andan.